Bom, gente, nós estamos na Silvera Coifer, onde eu venho frequentemente porque eu gosto muito dessa família. Eu estou ao lado da Silvera, a própria, e o Arnóbio Santos, seu marido. Aliás, hoje eu vou falar com a família toda, a Silvana, o Adri e algumas clientes que estiveram presentes hoje. Renovaram seus cabelos e a Silvera vai falar das novidades. Acabaram de vir de um congresso muito importante, onde foram homenageados também troféus. Você, Arnóbio, a Silvana e o Adri, todos homenageados? Sim, eu recebi o prêmio Master, 25 anos da Tesoura de Ouro. E para mim foi um prêmio muito importante. O Arnóbio, o Pincel de Ouro, juntamente, né, com a, o Adri, a Silvana, recebeu êxito profissional, cada um na sua área. E foi maravilhoso saber que a família inteira estava sendo homenageada. Que legal. Mas agora eu quero saber das novidades que a Silvera trouxe, né? Na verdade, você está apresentando aqui a sua nova coleção, é isso? Sim, acabamos de chegar de um congresso com uma nova coleção. Sinergias da praia e a elegância da cidade. Para você ver aqui que nós estamos apresentando o platino, o solar e o natural. A Silvana fez o platino, eu fiz o solar e o Adri fez o natural. Olha que lindo, esse cabelo que eu fiz, ele estava um cabelo muito poroso, um cabelo com 3 tonalidades, ponta, raiz e o meio, e eu consegui, né, resolver esse problema, mesmo o cabelo estando poroso. Por quê, João? Nossos produtos, ele tem tecnologia, são tecnologia avançada e a gente consegue, né, resultados diferentes. Agora, outro trabalho que consagrou a Silvera, né, que a gente sempre fala aqui, é importante porque tem muitas pessoas com problemas, dificuldades e não sabem a quem recorrer. A Silvera é especialista e foi homenageada por isso também, pelo tratamento capilar, né? E você descobriu o segredo para o conforto do couro cabeludo, é isso? Sim, porque na tricologia a gente estuda, faz o estudo científico do cabelo e do couro cabeludo, anatomia e fisiologia. E com isso nós descobrimos aí o segredo, como você balancear esse couro cabeludo, nutrir, equilibrar e cuidar das barreiras protetoras naturais do couro cabeludo. Olha só que beleza, Silvera se especializando cada vez mais. Você sabe que o Arnóbio é que faz a terapia, né? Ou seja, o lifting, é isso que você faz no cabelo? É tão gostoso, tão relaxante, que as pessoas às vezes terminam o tratamento, recuperam tudo que tinha que recuperar e continuam vindo, Arnóbio. Interessante que as pessoas, quando terminam o trabalho, ela consegue, uma vez por mês, vir até aqui, porque eu faço aquele tratamento e ela fica feliz, sai daqui contente. É maravilhoso o meu trabalho, eu fico honrado. Ele faz com essa alegria toda, esse entusiasmo, e realmente é muito relaxante. Eu faço também o tratamento, já terminei meu tratamento, mas eu sempre que tenho tempo volto aqui. Silvera, quando que as pessoas te procuram para esse tratamento? Então, o tricologista, ele pode ajudar esse cliente em tudo. Desde o momento que eles tenham um problema, qualquer problema capilar, ou seja, alguma anomalia, cabelo, que nem o cabelo da Gabi aqui, que ele estava com um cabelo desvitalizado. Olha aqui o cabelo dela, eu fiz a revitalização, a gente consegue deixar esse cabelo sair de um cabelo poroso para um cabelo cacheado, um cabelo natural. Essa que é a diferença, um cabelo que está muito danificado para um cabelo tratado, revitalizado. Então essa é a diferença, porque os nossos produtos, ele tem tecnologia e ele consegue trazer resultado com eficácia, João. Por isso que eu gosto de vir aqui, eu fico sabendo das novidades, passando para vocês que também gostam bastante, e muitas pessoas acabam assistindo e vindo aqui na Silvera Coifer fazer esses tratamentos. Aliás, eu vou pegar depoimento aqui de 2 clientes que fizeram esses tratamentos, para vocês verem o nível de satisfação delas, tá bom? E conversar mais um pouquinho com a família, Silvana e Adri aqui também, muito legal, adorei vê-los, tá bom? Vamos lá, vamos continuar aqui na Silvera Coifer. Olha só, o Adri Santos, olha, tenho muitos motivos para cumprimentá-lo hoje,
Primeiro, em função da sua participação, vocês viram aí na tribuna, no programa, a Pâmela da Casa Vó Benedita, que tinha o sonho de ter uma festa de aniversário e ela teve uma super produção. E olha só como ela ficou mais bonita ainda. Olha o cabelo, olha a maquiagem. Responsável, Adri Santos, parabéns pela iniciativa. Você, sua equipe, disponibilizarem um pouquinho do seu tempo, né? Se doarem para fazer essa menina tão feliz. E ela e as amigas que ficaram felizes com a felicidade dela. Isso. Eu fiquei muito feliz de estar fazendo esse trabalho voluntário. A Silene também, que fez o make. Foi muito bacana fazer essa, estar participando dessa ação aí. Outro motivo de cumprimentá-lo é o terceiro lugar. Você participou de um concurso muito concorrido em São Paulo, não foi isso? No Expo Center Norte? Center Norte. Isso foi um campeonato que eu participei em nível nacional. O nome da feira? Foi o, na Beauty Fair, no Expo Center Norte em São Paulo. E foi um campeonato que eu participei de penteado e eu fiquei em terceiro colocado. Você está acumulando aí uma série de prêmios que você vem ganhando ao longo da sua carreira, né? Você sempre se destaca nos campeonatos. É, eu estou sempre buscando técnicas, sempre buscando novidades. E o campeonato é uma forma de você mostrar um pouquinho do que você vem buscando, do que você vem aprendendo. E assim, é um desafio também, né? De estar sempre se superando. A gente colocou fotos aí antes e depois da sua modelo no campeonato, né? Você fez o quê? Um dread? Uma espécie de um dread? O que, que foi aquilo? Isso. Foi uma técnica que eu aprendi num curso que eu fiz com uma francesa, onde você trabalha fazendo um crespo. É, você pega um cabelo liso e você consegue fazer um efeito de crespo e aí você consegue dar volume nele, criando forma e fazendo um penteado de gala. Ficou lindo, diferenciado, maravilhoso, parabéns. E olha, e aqui, hoje, para mostrar para vocês um pouquinho mais do trabalho que ele realiza, ele mostrou uma técnica nova também, sombré, é isso? Falei certo? Isso, sombré. Foi o sombré que a gente apresentou hoje, foi com 3 tonalidades. E aí, trabalhando, harmonizando o tom de olhos, o tom de pele, o tom natural do cabelo dela e criando um look num estilo mais vintage, né? Saindo um pouco da modernidade, mas é algo moderno e que se encaixa no dia a dia dela também. Sou a Silvana Santos, você é visagista, certo? Você se formou em visagismo e você se especializou em loiras platinadas, é isso? Pois é, João, eu acabei de voltar de um congresso e eu tô focando agora nas loiras platinadas. Você já vinha fazendo esse trabalho, mas agora você resolveu assumir essa sua especialidade, porque a procura é muito grande. Exatamente, até então a gente tinha aquelas mechas convencionais, ombre hair, aquela californiana, esse daí de mecha mais convencional. Então assim, a proposta hoje, com os loiros especiais, é a correção de cor, as pessoas que tentam deixar o cabelo platinado e no meio do caminho o cabelo ficou alaranjado, o cabelo acabou ficando amarelado demais ou então manchou. Então assim, é uma técnica diferente, com produtos diferentes, com tratamento diferente, que junto eu consigo conciliar um resultado de um cabelo bem claro e sem desestruturar muito o fio. Então eu acabo tendo qualidade também no fio e deixando com o resultado que elas sempre querem, né? Tem uma aqui hoje, a Giovana, não é isso? Ficou lindo o cabelo dela. Então, no caso da Giovana, foi na verdade uma má experiência que ela teve em outro salão. E aí chegou em casa desesperada, ela não ficou satisfeita, chegou em casa desesperada, tentou arrumar, mas aí ficou a catástrofe, piorou. Não deu certo. Aí eu falei, não, então vem aqui que eu vou resolver teu problema. Então, de cara, a Silvana. Pois é, ela ficou sabendo, né, desse novo conceito, especialização em loiras, platinadas, e aí ela foi resolvido o problema. Olha, a Silvana tá ficando muito famosa também em tratamentos, as pessoas que têm o cabelo emborrachado, né, em função de muitos processos químicos, você consegue recuperar esses cabelos, é isso? Com certeza, porque assim, hoje a maioria das mulheres a maioria quer ficar loira, né? E o cabelo, uma mexe em outra, sempre fica um pouco mais sensibilizado, o cabelo fica muito degradado e aí uma química em cima da outra, o cabelo fica muito sensibilizado. Então assim, hoje a gente tem tratamento onde a tecnologia faz a reconstrução do fio.
Então o cabelo que tinha passa por algumas sessões e assim a gente vê assim no lavatório, depois que seca, você já vê que o cabelo já tem outra qualidade. Então aquele cabelo que estava emborrachado já não tá mais. Quando seca, então você já vê brilho, você já vê textura, o cabelo não fica sensibilizado, é bem legal, viu? Trabalhos que consolidaram a Silvera Coifera aqui na nossa região foi o tratamento capilar, né? E a Rose Oliveira é uma dessas clientes, das muitas que passaram por aqui, né? E recuperaram até sua autoestima em função da recuperação da saúde do couro cabeludo. Isso é verdade, com certeza. Eu vim aqui no salão realmente porque estava caindo muito cabelo, eu mexia assim, o cabelo caía realmente assim. Mas muito. Era em função de alguma coisa? Do estresse, um estresse profissional. É muito grande isso. Aí eu fiquei sabendo da existência daqui, né? Que eles faziam análise capilar, nos casos semelhantes ao meu. Então eu vim, fiz a análise com o senhor Arnóbio e constatou-se que eu estava com seborreia, né? E eu fui indicada a fazer o lift. Eu fiz o lift e hoje meu cabelo tá, como vocês podem ver, tá lindo, maravilhoso, já tá nascendo, tenho cabelo e eu tô feliz e recuperei minha autoestima, com certeza. Time to rearrange, time to make a change and start again. Olha, eu vou pegar o depoimento da Ana Laura Firmo, que passou pelas mãos da Silvera. Você chegou aqui, na verdade, querendo uma coisa e, de repente, ela sugeriu outra, é isso? Isso, então. Eu cheguei aqui para clarear mais meu cabelo, na verdade, porque ele já era loiro. Só que ele tava com várias cores, assim, o cabelo. Manchado. Isso, tava manchado, ele tava poroso nas pontas, sabe? Tava bem estragadinho. Aí ela me sugeriu que eu mudasse um pouco todo o meu cabelo, desse uma escurecida, arrumasse o corte. E eu fiquei um pouco de medo no começo, né? Porque eu sempre quis ficar mais loira. Só que aí com o resultado eu acabei gostando muito mais, tô muito mais feliz com ele agora. Olha só o cabelo dela, que lindo!